Fala galera do YouTube, beleza? Eu tô de volta. Tô de volta aqui com o caminhão carregadinho aqui. Vai carregar de gente. É, o caixote tá vazio, galera. O caixotão tá vazio, mas tô acompanhado aí hoje aí, galera. Hoje tá aqui o Rafael e a minha turma vem passear hoje aí, ó. Gustavo Arriado. Guilherme também, ó. Como é que dorme, é? Você tá doido. Aí foi expulso, tirou em primeiro lugar, hein? Esse foi quantos minutos de viagem? Ah, não, aqui 5 minutinhos já riaram já, ué. Esse caminhão aqui é Nina Neném. É Nana Neném, né? É um balançadozinho, o barulho da turbina aí, a pessoa vai. Até adulto, né? Vai piscando os olhos, vai ficar mordido, daí a pouco começa a pescar. É, a boquinha tá roncando. É, tô aqui no trechinho de Italva até Pureza. Vai carregar o caixotinho de novo aí. Hoje, sabadão, 7h22 da manhã. Saímos de casa, era 5h30. Daqui a pouquinho eu tô chegando lá, galera. Daqui uns 40 minutos eu já tô lá no areal. Beleza? Queria mandar um abraço aí pro Rosinei de novo, aí de Natividade. É, o Paulo César, lá do Vale do Paraíba, ali depois de São Fidélis. A Rosa, esposa do João Freitas, lá de Eugenópolis. E outros demais aí que eu não tô lembrado agora. Beleza? Valeu, daqui a pouco nós voltamos aí. É, galera, já cheguei no areal e já vou encostar ali agora para fazer o carregamento. Enquanto isso, dá um prejuízo aí devagarzinho, né, Rafael? Pãozinho, aquele cafezinho. A criançada aí também tá fazendo aquele lanche esperto aí também, ó. Como é que tá aí, Guilherme, Gustavo? Tá bom. Tá bom, tá bom. Deixa eu encostar o cargueiro lá agora então, galera. Vou encostar o cargueiro lá. Mas tá que vai dar, tá dando a minha hora já, ó. Achei que o Isaac fosse aparecer e hoje o Isaac não veio, aí. Olha lá, a carreta do companheiro já tá carregada. É, rapaz, o Isaac não veio hoje, hein, ô Fernandão. Aí, ô Isaac, seu pai não quis te trazer, hein? Disse que você tá pra faculdade, estudando. Aí, ó, seu pai aí, ó. É, galera, eu tô aqui na atividade, ó. Com muito custo eu apanhei o Gilberto ali, nós estamos nós dois carregadinhos aí. As crianças estão tirando a água do joelho aqui, ó, né, Gustavo? E vamos que vamos. Normal. Ó, o fogo, então tá carregado ali, ó. Nem desligou o caminhão, não. Tá ligado, né? É, galera, e tá pingando a aguinha aí devagarzinho, mas tá aí, ó. Carregamos uma areia meio molhadinha lá hoje, lá, ó. Pingando uma aguinha aí, ó. Hoje tá mais pesado um bocadinho, galera. O Gilberto encostou o cargueiro dele ali, tá ali pegando um rango. Ei! É isso aí, galera, ó. Chegou o companheiro aí, ó. Chegou o companheiro aí pra Rosinei, ó. Chegou hoje, você vai pegar o adesivo comigo, hein? Rapaz, tem um ano que você tá querendo. Que você tá me procurando, rapaz. Você conhece o Gabigol? Rapaz, conheço. Bom demais? Tá, tudo bom? Graças a Deus. Mas é isso daí, ó. Ontem não deu pra parar, mas hoje você vai levar o adesivo. Hoje vou levar o adesivo, tem que levar, ué. O vídeo que você filmou lá, eu passando lá, foi pro YouTube também, tá? YouTube, tá certo. Hoje é sua vez. Ô, Gustavo. Gustavo. Para já que eu pego lá. Deixa eu pegar lá o adesivo. Vem cá, Rosinei, vem cá. Vamos pegar o adesivo aqui. A mão, hein? Aí, ó. São Fidélis. Tão pequeno e o grande. Tranquilo. Obrigado, vamos ver. Aí, ó. Ganhou o adesivo do canal aí, ó. Ganhou o canal. Aí sim. Junto, é só se inscrever lá, galera. Deixa com a gente. Isso aí. Valeu, obrigado, Osley. Tamo junto, tá? Tamo junto aí. Nossa... Obrigado aí por você fazer parte aí do,
dos vídeos aí, assistir nós aí, gostar. E fez questão aí de topar comigo esses dias tudo, deu uma correria danada. Puxando a comida das mimosas lá, mas não dá pra parar, não, porque elas estavam com fome. Né, Rafael? Rafael queria comer um bocadinho, né, de silagem, queria? É ruim. É isso aí, um abração aí, Wesley. Tamo junto, tá? E com Deus aí, galera. É, galera, esse ciclista aí, ó. Apanhou a gente aí, ó. Jé, vem ele, ó. Ah, rapaz, uns 25 quilômetros ele me apanhou, ué. Eu na carreta carregada, ele me apanhou, ué. Parei ali há uns 5 minutinhos ali atrás ali pra dar o adesivo, rosinei lá. O homem passou de bicicleta aí. Saindo de Itaperuna, o homem. Né, Rafael? Não, eu devia ter filmado lá em Itaperuna, senão ninguém acredita em falar, não, ué. Rapaz, tava 70 por hora e o homem pedalando atrás da carreta aí. Você tá doido aqui, ó. Parabéns pro cara aí. O cara tem um motor ali, não é possível, rapaz. Você tá doido? E né, Guilherme, Gustavo? É verdade ou é mentira que o cara apanhou a gente? É isso aí, ó. Eu quando crescer eu vou ser ciclista também. Não gasta gasolina, é óleo diesel. É, estamos quase chegando em Poçúcula já, ó. E a hora passa, ó, 15 para uma. É, galera, tô gravando aqui meu pai, né? E olha só a força que esse caminhão tem aqui para subir esse morro. Ó, e vai acelerando, vai acelerando. Acelera. Vou falar com ele aqui depois. É, ó, meu pai vai descarregar aqui, ó. Ali, ó. Daqui a pouquinho meu pai vai... Ó, ó. O meu pai vai começar a entornar a areia aqui, ó. Vê. O Rafael veio com a gente hoje. Ô pai. Se eu for contar os grãozinhos de areia por um, vou demorar uma hora, ué. Ah, então... Vai demorar muito? Pode ir 5 em 5 pra adiantar, então. 5 em 5? É. Tá. Valeu? Valeu. Vamos contar aqui, gente, ó. É, galera. Tava ali contando agora o tanto de grãozinho de areia que tinha. Tá. Aí agora o meu pé agora vai descarregar, ó. Vocês vão ver o tanto que essa caçamba levanta. Vai levantar muita coisa. Ó. Só tá subindo. Subindo. Esse negócio, gente. Tá doido.
só o tanto que isso sobe. É, e hoje a gente vem acompanhado aqui com o senhor Gustavo. Pessoal, o que você tem a declarar nesse vídeo? Hein? Ah, dá um joinha pro Teodoro aí, dá uma forcinha aí, deixa um like aí. É, gente, vamos deixar um like então. Aí o meu pai terminou aqui de esvaziar a caçamba. Terminou, gente. Vazinho, limpinho. Então vamos lá nele. Acho que deu uns 2.000 grãos de areia. Deu pra conferir tudo, qualquer um aqui, não. Pai, eu acho que deu uns 2.000 grãos de areia, pai. Tá conferido? Tá, conferido. Rafael pegou a chave lá de casa pra funcionar a máquina do... A chave da porta lá de casa pra funcionar a reta cavadeira do Piquinho. É. Vai abrir a porta da máquina com a chave lá de casa. Olha lá, ó. Olha lá ele. Ele vai funcionando com a chave de casa. Olha pra lá dentro. Que será que o Rafael vai fazer com essa máquina, gente? O que que ele vai fazer, hein? Pra... Aqui, ó. Meu pai tá passando aqui agora. É, galerinha. Então, acho que vai terminar por isso daqui, né? Tá bom. Então tá, né? Tchau. Valeu.